Encuentran la luz
della libertà e nel dominio di un bene che è spagnolo. Pare una ironia che nelle famiglie spero è scritto domina la storia, però che anche necessita di che noi tengamos mais fé e uma fé capaz de nem entrar em nosso coração princípios de humildade, porque entregar a Deus o que é de Deus, há que entender humildade. Senão nós outros caímos na tristeza e da tristeza e da depressão e agravamos como que virando problemas e mais problemas. Por isso, queridas famílias, não podemos e que estamos em las mãos do Senhor. É Ele que dirige o rumo da história. Nossa vida está em suas mãos. Mesmo que o príncipe deste mundo lo deseja arrebatar, não tem mais. O Senhor é nossa força. Permitam-me também compartilhar desse Santo Evangelho de hoje. Hoje há um grande problema, porque tanto os inimigos do Senhor se dividem em dois grupos, os fariseus e os partidários de Herodes. Se Jesus contestasse sim, que era necessário pagar o tributo pelo imposto a César, estava autentificando a explotação de seu próprio povo. E se falava que não, estava também contribuindo com uma rebelião. Por isso, as duas respostas lhe deixavam em meio de uma disputa que era uma trampa. Por isso, es reconocido en principio en su sinceridad y defensa de la verdad, pero su respuesta es dura contra los fariseos y partidarios de Herodes, cuando hablan hipócritas, ¿por qué ustedes le hablan la trampa? Para decir que las familias que a veces también el mundo hace las trampas para los que desean ser misioneros del Señor. Hace las trampas porque nos roba el tiempo de Dios, el tiempo que deberíamos dedicar más al Señor. Por eso que cuando el Señor pide la moneda y habla de quién era esta inscripción y cuando contesta de César, pues su respuesta es una auténtica invitación a poner en equilibrio nuestra vida humana, nuestra vida también de iglesia. Nosotros somos llamados a asumir nuestro compromiso con la sociedad, pero también no olvidar de entregar a Dios lo que es de Dios. Por eso hoy también nosotros queremos dar las gracias a Dios, porque su amor, su gracia va más allá de las relaciones sanguíneas, patrióticas y todos los valores que hay en el mundo. Si queremos un ejemplo, tenemos aquí sus restos de sangre y esa columna. Padre Acevedo, en tiempos difíciles de esta ciudad, fue un hombre insigne de la caridad. Un día como hoy nació un hombre español que consagrou sua vida e entregou toda sua história aqui em esta cidade, porque soube entregar todo o ser para Deus e da dia hasta hoje, hacia nós outros, sua intercessão. E vá muito mais allá do patriotismo, porque em aquelas épocas também Padre Acevedo sofreu quizás la tentação de destino, quizás também a tentação de volver a seu padre em tempos difíceis, tempos também em que era necessário derramar
Por isso, Padre Acevedo ha dejado sus poemas en nuestro corazón, porque supo entregar todo para Dios. Que sepamos también nosotros, en el día que nosotros oramos por las misiones, que nosotros sepamos que cada vez que salimos de nuestro egoísmo, que salimos también de nuestras comodidades, que vamos ao encontro de los más necessitados, visitamos a Cristo mismo. Que sepamos também descobrir dentro de nosso coração esta necessidade, uma necessidade tão forte em nossos dias, salir mais allá, onde necessitam, às vezes, não tanto de coisas materiais, mas de alguém que escute, que abra, que também se haja companhia. Por isso, imploramos ao Padre Azevedo que intercedam por nossas famílias e também por nossa missão. Que a Virgem do Santo Rosário interceda por todos, assim seja. Amém.